E aí galera, com mais um vídeo aqui, deixa aí seu like para fortalecer o nosso canal. Lembrando que aqui você fica atualizado sobre as lives e também os palpites de futebol do dia. Vamos conferir as principais lives de hoje, quarta-feira, dia 15. Se faltou uma live, claro que você pode deixar aí nos comentários. Mas olha só, confira agora as lives de hoje e às 12 horas no YouTube, a live especial do aniversário aí da FM, FM O Dia com Molejo, a partir das 12 horas no YouTube. E lembrando também que rola a partir das 20 horas uma super live da Amazon Music, rola no Twitch, na Twitch também no app Amazon Music com a cantora Brisa Star. Você não vai perder a partir das 20 horas live da Amazon Music. Então é isso galera, são as principais lives de hoje, quarta-feira, dia 15. Só faltou alguma live, você pode escrever nos comentários com o nome do artista. É pra todo mundo ficar sabendo. Deixe seu like e até o próximo vídeo.